while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Foi nas nuvens, não. Ele foi longe, variou, mas não chegou na nuvem. Fiquei com medo de perder o sinal por volta. É, mas no final deu tudo certo. Chegou. Próximo tentativa é chegar nas nuvens.